um avião de passageiros desapareceu no ar, sem deixar vestígios. Era 28 de dezembro de 1948. Um voo comercial de San Juan para Miami. Eles estavam a menos de 100 quilômetros de Miami quando a última mensagem foi enviada. Logo depois, silêncio total. O DC-3 não foi mais visto. Buscas foram feitas no Atlântico, mas nada foi encontrado. Sem destroços, sem sinais, sem explicação. Este é um dos maiores enigmas do Triângulo das Bermudas. Se você quer desvendar os mistérios que o mar esconde, se inscreva no canal. O próximo episódio da série está por vir.